bem mais fácil para mim falar a minha experiência, já que não existe curso de assistente técnico, né? Existe curso de treinador, existe preparador físico, eu sou professor de educação física, trabalhei 10 anos como preparador físico, como parreira, me tornei treinador até 94, trabalhei nas divisões de base e fui convidado parreira para ser auxiliar dele. E daí então, de 94 para cá, virei auxiliar técnico. E fui aprendendo a ser auxiliar técnico, né? Você tem que ter algumas, abdicar de muitas coisas. E depois, hoje eu sei ser e quero ser e sou auxiliar técnico. Já me convidaram para ser treinador, não quero ser treinador. Eu sou, me considero auxiliar técnico mesmo e me satisfaço como auxiliar técnico. Agora, funções principais. Você tem que, primeiro, não desejar ser treinador mesmo. Tem que aceitar ser assistente, aceitar as colocações do treinador, ser honesto o tempo inteiro com o treinador, confiança total, divergências sempre que houver, tem que levar, a decisão final sempre é do treinador. Muitas vezes, eu e o Parreira, esses anos todos, a gente discute, briga mesmo, de bater boca, mas eu passo para ele a minha verdade, eu falo, eu vou falando o que eu acho e não o que você quer ouvir. E você toma a decisão, e a decisão que você tomar, eu estou contigo e não abro. Então, a minha postura sempre é essa, de estar com o treinador. Agora, nunca deixando de dar minhas opiniões, as minhas observações. E, paralelo a isso, o trabalho em si, né? Que é municiá-los de informações sobre o próprio time, sobre o adversário, buscar antecipar situações dos adversários que nós vamos enfrentar. Tentar encontrar deficiências na nossa equipe para que ele possa, já que o treinador é muito solicitado, principalmente o Parreira, que é mundialmente solicitado com entrevistas e não tem tempo perder, ficar vendo tape de jogos, procurar resumir e trazer já as minutas para ele dos defeitos do time, os pontos fortes do nosso time ou do próprio adversário e acompanhar tudo e enchê-lo de informações sucintamente para que ele não perca tempo. Então, eu acho que o auxiliar tem que estar junto com o treinador o tempo todo, saber o que o treinador quer e trabalhar para o treinador. Não posso trabalhar, eu trabalho para mim, eu trabalho para o treinador e para a equipe. Entrega total, mesmo dentro do objetivo que o treinador quer. Característica do treinador, para mim, a facilidade, eu estou há 13, 14 anos com o Parreira, eu sei exatamente o que ele quer, então fica muito mais fácil. Quando você troca de treinador, você tem que se adaptar ao novo treinador, saber o que que ele gosta, o que que ele quer, as necessidades, fica um pouquinho mais. Você tem que ter essa adaptação. Para mim, no caso, que eu tenho sempre trabalhei, praticamente trabalhei mais, muito mais tempo com o Parreira, eu sei exatamente o que ele quer, o que ele pensa, o tipo de jogador que ele quer, para que função, fica muito mais fácil o meu trabalho. Nas edições de vídeos para mostrar aos jogadores, a análise dos adversários. Então, é um trabalho que eu fui desenvolvendo, fui aprendendo a ser assistente técnico e hoje eu me considero assistente técnico do Parreira. Trabalhei com o Joel por pouco período, trabalhei com o Geninho, trabalhei com outros treinadores por períodos curtos, mas eu sou um assistente técnico do Parreira, eu sei perfeitamente o que o Parreira gosta, o que o Parreira quer e o que o Parreira necessita. Agora, um outro treinador. Eu tenho sempre que me adaptar a ele, tentar entender as necessidades dele, para que a gente possa ajudar da melhor forma possível. Dependendo dos treinadores, né, a maioria deles, eu sempre tenho participação muito intensa. Com o Parreira, eu tenho total liberdade de comandar, às vezes, o treino inteiro. Ele entra só em algumas partes, tem dia que ele trabalha a semana inteira. O nosso entrosamento é total, eu tenho liberdade de criar. Ele fala, faz isso, e aí me dá total liberdade. E isso me dá confiança, eu tenho total autonomia para fazer, porque eu sei o que ele quer, eu sei qual é o produto final que ele interessa a ele. Já com outros treinadores que eu trabalhei, também me davam essa liberdade e você tem que procurar entender o que o treinador quer. É bem clara a nossa situação agora aqui na seleção. Nós começamos o trabalho na África do Sul em 2007 com o Parreira. 15 meses de trabalho, montamos uma seleção com a cara do Parreira, do jeito do Parreira, jogadores escolhidos do jeito do Parreira. O Parreira teve um problema, teve que ir embora e o Joel veio com uma característica diferente. São dois treinadores vencedores, mas o Joel tem uma filosofia totalmente diferente. Então, eu, como conhecedor do futebol da África do Sul, tive que readaptar vários jogadores para o estilo do Joel. O Joel já gosta de jogadores mais pesados, mais altos, mais marcação, mais de força. Então, eu tive que
refazer um processo de 15 meses com o Joel. Quando nós estávamos com 17 meses de Joel, o Joel saiu e voltou para o Parreira. Então agora nós estamos tendo que refazer novamente para botar os jogadores ao estilo que o Parreira gosta, que é aquele futebol que a gente conhece bem, posse de bola, movimentação diferente. Então esse é um trabalho que eu procuro fazer, o Parreira confia plenamente em mim. Se eu falo, bota esse jogador, ele bota, ele sabe que quando eu falo isso, ele pode confiar porque eu já cheguei a uma avaliação de que é o que ele quer, o que ele interessa, a característica que interessa a ele. Ó, preciso de um atacante assim, assim. Na hora que eu falar, ele já sabe, pode confiar que tá. Então o trabalho com ele, para mim, fica muito mais fácil, né? E o Joel, conheço o Joel há muitos anos, mas nunca tinha trabalhado com o Joel. Tivemos 17 meses, estávamos indo até bem, né, em termos profissionais dentro de campo. Mas ele, com a saída dele, nós tivemos que reformular tudo. Então, eu acho que é uma função nova, né? Não existe uma fórmula assistente técnico. Então, eu fui assistente técnico, virei assistente técnico, sou assistente técnico, mas mais voltado para o Parreira. E eu aceitei abdicar da minha carreira de treinador, que até 94, que eu trabalhava na sub-20, sub-23 da seleção brasileira, para ser assistente do Parreira e vamos embora. E acho que fiz uma boa escolha, tá?